Fala, galera! Conhecia, travando a voz. Tudo bem. Acabei de mostrar um replay aí. Aqueles caras lá tava de sacanagem, né? Tinha jogado uma antes com eles. Aí eles pegou e né, ganhou deles. Aí ele pegou no final do jogo, mandou easy, remate easy. Ah, mentira. E é aquele jeito lá, né, galera? De viradinha é mais gostoso. Vou aproveitar mostrar os meus carros. Takumi. Bugatti? Bugatti entre aspas, né? Não sei o nome dessa porra aqui não. Eu coloquei Bugatti porque ele parece um Bugatti. Monster, né? Que é a Hedgehog. Que é? Ah, nariz entupido. O Octane. DeLorean não muda muito. O Dodge Charger. Meu furgão. Legal jogar com ele. Meu jipim. Ele vira bastante. Interessante esse carro. É outro tipo de pegada. Você pegar ele e pegar outros carros. É que dizem que só muda a aparência do carro, a velocidade, a dirigibilidade, é tudo a mesma coisa, mas nesse carro aqui é diferente. Meu Dominus. Dominus GT, né? O Dominus normal. É o Hot Rod. Gosto de jogar com ele, hein? Carro aqui eu achei da hora, né? Não da hora, tipo, visual, né? Jogar com ele é da hora. Skyline? Meu jato? O avião, sei lá que porra é essa. Eita, carro bom pra aéreo, hein? Ele parece um jato, não, porque ele é bom pra aéreo, velho. Batman. Venom. Muito bom esse carro aí também. E voltou pro Takuma. Beleza, galera. Eu gravei o replay, galera. Porque não dá pra mim gravar o jogo.
Eu jogando. Dá lag, galera. Meu PC aqui é da Xuxa. Então não dá pra gravar jogando. Então eu gravei o replay. Mas é isso aí, galera. Até a próxima aí. É nóis.